Fala galera, seja bem-vindo ao canal Race 100, canal Race de verdade. Hoje o vlog é aí para falar sobre o mapa de câmbio do carro. É um novo processo que a gente está fazendo. No vídeo anterior lá a gente fez a instalação do remap do motor, né? Fase de acerto, né? Passamos todo o processo de fase de acerto e tudo. E agora a gente vai fazer o mapa de câmbio, onde eu vou falar sobre o câmbio, que eu achei da diferença quando eu estava sem o mapa de câmbio e com o mapa de câmbio, que eu achei disso, né? Porque tem pessoas aí que, referente a esse carro, né, o TTRS, várias pessoas conversaram comigo que depois fez o mapa de câmbio, sentiram a embreagem bem seca, né, fica mais rápido, mais para tudo, às vezes tracionava mais na saída e em acelero sendo parado de rua, né? Mas acredito que vai melhorar muito aí nas trocas no rolling, pois a troca desse carro saindo parado, ele é mais rápido do que quando você tá no rolling, entendeu? A programação do câmbio desse carro de fábrica já é muito fera, é muito top. Então parece que quando você vai fazer o launch control da TTRS aqui, com ele saindo parado, ele sai emendando as marchas muito mais rápido, tanto que o 100-200 vem mais rápido, né, do que saindo no rolling. E agora a gente instalou o câmbio TVS, Stage 3. Na minha opinião, é considerado o melhor mapa aí que tem no planeta pra mim, os caras são holandeses. Então já mandaram aí o software, já fizemos a leitura, o Andrezão, tá até o notebook aqui, ó. E agora a gente já subiu o mapa e vamos testar, né? Vamos fazer um launch, vamos fazer umas trocas, vamos ver como que ficou esse mapa. E eu vou dando o feedback pra vocês. Lembrando que esse mapa de câmbio da TVS, ele tem três modos de launch control agora, que eu doso no pé. Ele tá regulado para, se eu quiser sair com 3.000 giros, 3.500 e, se eu não me engano, 4.5, ainda não testei, né? Você ainda tem esses três tipos de condução aí para sair no launch control. Acho que as trocas vão ser bem mais parrudas. Andei num de um amigo meu já, TTRS, Leonardo. Tem o TVS, porra, no rolling as trocas é bem rápida, cara. Vem dando uns pipocos mesmo, parece que a embreagem vem dando tiro. Então, bora pro que interessa, abastecer ele ali e vamos organizando os testes. É o seguinte, galera, o que você tá fazendo aqui pra em relação à garantia? O que você vai fazer no carro, mapa? Conheceu na bancada, pra evitar de que o carro seja detectado na garantia, se precisar voltar, a gente volta um backup 100% original. Certo. Do carro. Então a gente vai fazer a primeira gravação do carro aqui agora, começar com ali os logs do carro, testar o carro na rua e ver o que a gente pode melhorar. A gente está usando um software da PerfectTech, é um software para rodar no E75, na proporção 2:1. E70 e E75, mas mais E75 mesmo. O mapa roda de E65 até E85, a gente prefere usar essa mistura, que é uma mistura que bate bem certinho ali. Legal. E é fácil de abastecer na bomba. Então é isso aí, meus amigos, o TTRS vai ser um mapa E75, E70, por aí, tá? Vamos fazer o mapa de câmbio também, né, Andrezão? TVS. Com o software da TVS. Ó, galera, o mapa de câmbio, eu já dei uma aqui com TVS e muda o carro. E aí, referente à garantia, ô Andrezão, explica mais pra galera, que tem dois jeitos de fazer o mapa, né? Via OBD, que é o plug do cabo no carro, e só lê e sobe o mapa por ele. A gente pode fazer direto pela OBD, e pode fazer também com a central na bancada, sem precisar cortar nada, furar nada, a gente usa pelos pinos originais da central. Tira o módulo, né, a central. Exatamente, e essa é o método que mais tem chance de não ser detectado, mas não é 100%, viu? Beleza, isso é bom pra galera saber. Isso é mais questão pra uso de garantia, tá, galera? Então a gente prefere arriscar dessa forma se tiver algum problema. Então, caso você queira fazer algum mapa, tudo, já contato o Andrezão, vou deixar o contato pra vocês. E você tem essa opção, né? Eu acho bem válido, né? Sim, sim. Então vamos pros próximos capítulos aí. Logo mais imagens pra vocês. Valeu! Aí galera, vou mostrar pra vocês aqui o abastecimento da TTRS agora, depois que a gente fez o mapa E70. Existe um aparelho que se chama FuelWitch, pra quem não sabe. O FuelWitch, ele consegue ver a mescla de álcool e gasolina no tanque. Eu não tenho esse aparelho, então a gente tá vendo tudo pelos logs aí, o Andrezão. Abastecendo Podium, olha lá, e álcool. Então a gente tá fazendo a mistura aqui para dar certinho, que dá certo nos logs. Aqui um exemplo, a cada 10 litros de álcool, a gente coloca 5 de Podium, entendeu?
Entenderam? Fala aí, André. Dois pra um. Dois pra um. Essa fase de acerto não é fácil, meus amigos. É teste, pista, loga. E vai cana nele. Não gosto de passar muito dia 70, eu escolhi o mapa E70 por conta que pra gente que gosta de meia milha, acelerar o carro mais de alta aí, tem que deixar o carro mais gordo, né, menos, na minha opinião, né, menos risco. O que você acha que a gente já põe aqui, Andrezão, de combustível? Vamos botar 20 de álcool e 10 de óleo? 30 litros, né? Fechou. E aí, doutor? Beleza ou não? Beleza. Ó, 20 litros de álcool e 10 litros de Podium. A Podium só vai ter do outro lado ou tem ali? Só que a Podium é o seguinte, a Podium. Tá mexendo aí, ó. E agora? Ele disse que é mais uma meia horinha de trampo. Ele não, então nós temos que abastecer outro posto, irmão. Tem que ser Podium. Não, então demorou. Eu vou organizar ali no outro posto ali. Depois nós volta aí. Fechou? Muito obrigado, meu irmão. Obrigado, velho. Vai com Deus, hein? Falou. Tentativa falho. A Podium só tendo ali, não tá funcionando. Vamos ter que ir para outro posto aí, galerinha. Bom, meus amigos, já fizemos um launch control aqui com o TVS. Puta, eu e o Andrezão ficamos de cara aqui. Estamos logando o carro. Vou fazer mais uma puxada aqui, a gente fazendo medir um 0 a 100 do carro para ver como é que tá. Testar uns kick down das embreagens, tudo. Pode ir? Pode ir. Dá um kick down aqui, deixa eu diminuir mais. A terceira. Agora. Bora pra fase nova. Andrezão aí acabou de pôr o módulo novamente. Estamos no terceiro mapa do carro e agora com o TVS. Fizemos testes aí com o TVS, com o mapa anterior. O carro já transformou com o mapa de câmbio apenas. É impressionante o que muda o mapa de câmbio, cara. Você não tem a noção das trocas, como que você sente. Andei com o carro hoje sem, depois com. Recomendado aí o TVS. Agora ela distracionou muito, né? Eu saí a 4 mil giros de um launch. Saiu distracionando as 4 rodas e se perdi tempo. Mas tem um jeito de sair que você pode escolher um launch a 3.500 giros. Pegar o jeito do carro, né? Vamos fazer as novas passadas lá. Testar esse novo software. Logzinho já na mão. Fiquei com as próximas imagens, meus amigos. Fazer um filmado, mais uma filmada com o log saindo parado. O 0 a 100. Bom, meus amigos. Eu e o Andrezão tá aqui, uniformizado de Race Channel. Fazemos os testes aqui com o TVS. De imediato a gente já viu uma boa diferença, porque realmente a embreagem acopla muito forte no launch control, ela sai absurdo. Sendo que ainda tem dois níveis aí de launch control, né? Eu consigo escolher ali em 3.500 giros e 4.000. Só que a hora que eu saio 4.000 giros, o carro distraciona demais. Ele sai e acaba perdendo tempo. Tô pegando a mão do carro ainda e tentando sair algumas a 3,5. Porém, tipo assim, eu não consegui abaixar o tempo no 100 e 200 e não abaixei o tempo no saindo parado, né? Do 0 a 100. Acabou ficando elas por elas mesmo. Só que as trocas eu percebi que é muito mais bruta. Uma diferença que eu até falei pro André, né? Que eu notei que a gente percebeu é quando você sai no rolling de terceira marcha. Isso, ele tá fazendo o mesmo 100-200 de quando eu saía parado com que acoplava as embreagens melhor, né? Então as trocas estão mais rápidas, o tempo caiu saindo no rolling. Isso é perceptível, né, André? Sim. A grande diferença é que agora como o carro sai com mais força, ele se traciona mais, né? Pro jogo de pneu e roda original com calibragem original, né? É importante lembrar também que o carro tá basicamente original desse setup, né? Exato. De pneu, de roda, só de pra tudo.
confirmar aqui. Os pneus é Bridgestone. É 245, né? 245. 3519. Pneu original, mola, suspensão, tudo setup aí de arrancada original. Inclusive, eu nem mexi em calibragem. A gente só veio pra testar os câmbios, o câmbio, né? E a calibragem de pneu tá de que veio de fábrica lá ainda, entendeu? Então também tem dessa, né, gente? Fazer o asfalto hoje à noite é pra medir o 0 a 100, tá mais frio. Então acaba distracionando mesmo. Hoje de tarde, que tava sol, a gente mediu um 0 a 100 lá, fez um tempo muito bom, e distracionava menos. Então a gente tá vendo que é questão de gripe. Sim, com certeza. Dá diferença o TVS? Dá. Eu acho que se você, inclusive, fizer um Big Turbo, né? Ou se colocar pneu e roda, com certeza vai ser mais rápido. Pra tracionar e não sair morto, né? Ou se tiver numa pista com cola. Uma pista tratada. Exatamente. É essencial. Agora o carro é mais de rua, medir meia milha aí. Eu acabei perdendo uma passada de 100 a 200, porque ele deu no corte ali e eu tive que tirar o pé. Então veio, deixou a segunda marcha no carro, o carro 4. Então o carro tá bem forte também, né? Vocês viram no vídeo anterior aí o remap que. Todo o setup de remap que a gente fez, a gente já sabe que tá no E70. Se você não viu, confere lá agora. Né, ficou bem legal o vídeo explicando tudo que a gente fez, o acerto do carro, como que ele tá no setup agora. Tem muito mais a fazer aí, eu vou soltando, né? Tem umas coisas importantes também que eu acho que vai soltar nesse vídeo já, o 100-200, né? Você acha que vira soltar nesse ou no outro? Mediu o primeiro 100-200, hein? Ah, eu não sei. Eu vou soltar no próximo vídeo as medições de 100-200 do carro. Eu vou tentar novamente outras passadas pra gravar pra vocês lá no aeroporto. E se não bater o tempo que eu já cheguei a fazer, eu posso, ó galera, já cheguei a fazer, esse foi o melhor tempo do carro pra vocês verem. Então vocês acompanhem no próximo novela aí, né, os tempos do carro com o mapa, com o carro acertado do jeito que ficou, né. Lembrando que drag é pra ter uma noção referente à temperatura, altitude e etc. Cada dia é uma coisa, mas já fizemos um tempo muito bom. Sim, com certeza, e o importante de dizer também nesse vídeo é que a gente fez uma configuração que ela é safe ainda, né? Existe como fazer o carro mais forte, até bem mais forte do que isso. Só que ninguém tá querendo arriscar um carro 0 km, né? É, né, Andrezão? É um setup aí mesmo que a gente tá querendo... A gente olhou tudo os logs lá no mapa, né? É, preocupado em relação a... A gente até pensou, né, em dar uma mandracada, fazer um mapa high boost mesmo, pra fazer um temporal, mas não adianta nada fazer um tempo uma vez, sendo que não é confiável de deixar o mapa pra poder... Exato, é que a gente tá fazendo pra vocês ver o que vai virar, entendeu? Até porque também o carro tô indo com ele montado. Então não tô indo pra fazer recorde, pegando a época mais fria, depenando o carro. Não, é pra ver o que o carro tá fazendo, como que ficou o acerto, o carro ficou bom. Demos várias passadas, não deu um BOzinho no carro, tipo assim. Constante, inclusive, uma vocês vão ver os prints no próximo vídeo lá dos tempos. É tudo o mesmo tempo, ficou tudo na casa, tá? Que inclusive dos 6 segundos, que eu achei jato demais. Um carro tem downpipe, bicos, velas, intake, inlet pipe, né, cara? Turbo original. Sim, sim. É carro que surpreende aí. Sem macete. Sem macete. De Westgate? Westgate, ninguém, né? Torceu porca. Eu não quis fazer isso daí, entendeu? Um setup que qualquer um pode fazer no carro, né? No carro de vocês também, que vai virar ao mesmo tempo. É isso aí, galera. Então, tá aí, ó. TTRS. Andando lisa, depois de todas... Quantas medições nós fez? Umas 8? 400 km de medição. É, já bateu uns 400 km de painel aqui de teste entre ontem e hoje. O carro tá todo sujo. Voltando aqui pra casa, ó, 110, pilotinho automático, limite da via de boa. Voltando do aeroporto lá, que a gente pegou um espaço pra fazer as medições acima de 120, né? 110. Mas tá valendo, galera. É o seguinte, espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, do mapa de câmbio, da TVS. Foi pra te passar pra vocês o que é mais ou menos esse remap, né? Acho válido falar o valor dele também, né? Pra galera ter uma noção. Esse é um estágio 3 esse TVS. É um, estágio 3. É um mapa comercializado por 1.000 euros, né? Era a cotação do dia. O repasse desse que os dealers TVS vendem é em torno de quanto? 8 pau? 1.000 euros com a conversão do dia. Hoje daria uns 7.300, mais ou menos. Entre 7 a 8 mil reais o remap dessa marca aqui, TVS, galera. Na minha opinião, considerado o melhor, né, velho? E fazer um comentário importante também. Agradecer ao Israel da Perfertech, que Boa. Ficou com a gente aí domingo, segunda, à noite, todos os dias, pra gente tentar fazer o carro da melhor forma possível aí. Israel, o cara da Perfertech, galera, que é o mapa que eu fiz nesse
o Andrezão aqui é da loja Abos de Goiânia, dealer Perfortec, né? Exatamente. Vende outras marcas, tudo. Mas eu, Matheus, né? Eu sou um cara que pesquisa muito. Não, você sabe que eu não faço qualquer coisa. Todos os carros que eu montei, tentei montar do melhor possível. Ah, e legal de ressaltar que é nacional, viu? É feito aqui por ele. Não é mapa gringo nem nada. E muito bem acertado, cara. Exatamente. A gente tá tirando tempo aqui. Os tempos que a gente tirou são de mapas estágio 2 gringos, né? E a gente não esgoelou no álcool, né? Por preferência minha, né? No E100, por exemplo, que muita gente usa. Não tenho nada contra, mas eu, Matheus, não quis. Então, mapinha E70. Vocês têm o vídeo lá do mapa, lá falei de novo. Vocês vão ver o que foi feito no carro. É um acerto que eu preferi. Dá pra tirar um tempo bom, dá pra tirar um desempenho legal com esse E70. Acho que com menos risco, né? E ainda os tempos foram foda com setup ruim, né, André? Tipo assim, sem intercooler. Sem intercooler. Intercooler vai fazer muita diferença. Esse carro tá chegando a bater 60 graus de temperatura de IAT. De IAT, é. Tem carros aí com intercooler que não passa de 28, por exemplo. Muita diferença. Cara, IAT batendo 60 com o Wagner Tuning. Um brother nosso batendo entre 20 e 25 graus aí de IAT, é o dobro. Isso atrapalha muito, né? E ainda tem um risco, né? Se ficar segurando muito de alta, quebra, essas coisas. Então eu não posso ficar abusando. Eu tenho que ir atrás de um intercooler e eu quero pôr num Wagner Touring. Beleza, galera? Então fica essa dica pra vocês. A IAT, vamos só explicar rapidinho pra galera que não sabe, Andrezão. IAT é a temperatura de admissão do carro, air intake temperature. É o ar que entra no intake, que entra para admissão do carro. Então, exatamente. Ou seja, 60 graus. Se a gente está aqui 20 graus, tá 40 graus a mais do ar, da temperatura ambiente. Tipo, é um ar quente pra caramba entrando no motor. Você perde desempenho. Quanto, né, mais frio o ar, mais comprimido, mais volume de ar entra na câmara, mais potência gera, né? Exato. Por isso que sempre no frio, aí, pra quem não sabe, sempre vem os melhores tempos, é onde vem os recordes, é onde a galera gosta de acelerar. E ainda menos isso de quebra, né? Porque não atrasa ponto do carro. Exatamente. Beleza, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Dá aquele likezinho pra fortalecer a gente aí. Vão acompanhando os próximos capítulos. Eu vou soltando aí tudo que a gente for fazendo na TTRS. A intenção do carro é essa do canal, entendeu? Já fizemos aí o vídeo de instalação de peças, os primeiros upgrades, tudo que eu instalei, acompanhem lá. O acerto que eu fiz, falando tudo sobre o acerto. E agora sobre o mapa de câmbio. Logo, logo eu acredito que vem um TVE, um Wagner Tuning aí. O intercooler, a gente vê as diferenças, tudo de AT. Vou mostrando pra vocês. E depois, um turbinho, né? Ah, aí a diferença é boa. Acho que um turbinho é válido, galera. Então é isso, meus amigos. Ó, tô satisfeito aí, o Andrezão de Goiânia veio aqui pra cá, pra Ribeirão Preto. A gente tá o final de semana inteiro acertando o carro. Recomendo o cara. Interessado em fazer mapa, galera, pode contar com ele. Eu confio no cara. Andrezão nota 10 aí, ponta firme, prepara muito carro. A oficina do cara é lotada lá em Goiânia, eu já visitei, né, que é 600 km de Ribeirão Preto. E vocês sabem que eu, Matheus, o que eu falar, eu não vou falar pra puxar saco. Eu tô fazendo no meu carro aqui, né, não tem mais que isso. Exatamente. Eu não ia arriscar à toa, né. Tem muitas preparadoras boas, que eu recomendo também, mas hoje eu optei pelo Andrezão. Sim. Beleza? E não quer desmerecer ninguém também. Jamais. Tem bastante cliente que faz trampo muito bom aí no Brasil. Tem uns caras que sabem muito. Inclusive eu já tive 3 carros de outras marcas. Essa é a primeira vez que eu tô fazendo Perfortec com o Andrezão aqui, entendeu? Tem outros que recomendo? Tem, mas aqui eu optei pra fazer com o Andrezão. Beleza, galera? Então é isso, tamo junto. Até o próximo vídeo, valeu!